da Cristiane é história bacana de contar. É, a pulseira é 100% italiana. A história dela já vem de uma história familiar muito grande. É, a marca é um ícone fashion na Itália há mais de 20 anos. Surgiu a questão de 2 anos atrás, o Luca desenvolveu um design exclusivo para comemorar os 150 anos, né, celebrar os 150 anos da independência italiana. A pulseira começou a correr o mundo, Princesa de Mônaco, Rod Stewart, Beyoncé, é, enfim, diversas personalidades bem interessantes, Johnny Depp, Angelina Jolie, enfim. E todos usando por livre e espontânea vontade, que são mais bacanas. Acho que retrata um pouco do amor de como é feita essa pulseira. Depois do Fashion Rio, a gente está bem satisfeito. Enfim, pessoas, todo mundo já utilizando a pulseira, todo mundo curtindo, gostando, falando das cores. E aconteceu a mesma coisa que rolou na Europa, né? É, todo mundo querendo uma cor diferente, um modelo diferente, presentear os amigos. Eu acho que isso que é o mais barato mesmo.